E aí, Como é que ela tá? galerinha, beleza? Bom, hoje estamos aqui. Vocês já ouviram quem tá aqui, né? É o Fernando. E o Bruninho de novo. Opa! E aí? O Bruno tá com esse negócio do Zopa. Ô, Fer, aqui esse Lolo Carabelli, ele é igual eu, antigamente. Deixa Ah, eu ver. Tô Nossa, vendo o Jets mano, Matheus. todo vídeo tem que ter uma pessoa zumbi, velho. Olha só essa pessoa aqui, mano. Pessoa tem Mano, uma. olha a Mano. pessoa. Olha o Marci Liopli. Mano, Ele esse parece Barça muito Pi. comigo. Parece Fernando esse Março Não, aqui. mano, não, Incrível, incrível. eu tô vendo ele agora, mano. Não, só foi eu mudar porque o Fer falou isso. Igualzinho Então, eu ao Hugo. também. Mano, igual, exatamente igual. Pequeno igual. Igualzinho. Então. Deixa eu Então, eu comprar uma mudei meu coisa na avatar, loja. só que vocês viram que ele tava pequeno, né? Comprei aqui o Agora Yeti, ele beleza? virou o grandão. Ah, não, 50 Robux. Ah, é verdade. O Steve. Como é que é, Bruno? Steve Grandão. Steve Grandão. Mano, como que será que, velho? Aperta no X, Bruno. Aperta no X. Tem X, não? Que Ah, X que você tá? Encontrei, back. Deixa eu comprar um pack, Mano. então. Meu Deus, mano. O cara não tá achando ninguém, velho. Então, né? Olha aqui o Marcílio. Na verdade, devia estar Marcílio e Fernandoso Marcílio, né? Que é exatamente igual. Só muda algumas Vai. coisas. Vai ficar dando bye, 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 bye. Não, o engraçado foi o Fernando ontem. Como é que é? Não, anteontem, na verdade. Ah, não, é ontem mesmo. Força do pedreiro. Força do pedreiro. Invasão Flash. Invasão. Mano, a reação do Bruno é a mais engraçada. Invasão Flash. Nossa. Quais são as metas Vai desse demorar dia, meu bastante. querido amigo Kaique? Falta 13, Quê? 11, 10, 9, 8, 7, 7, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 2, 1. 1. Feliz Feliz ano Ano Novo! novo! Olha, o Jesse Matheus 7 perdeu. Nossa. Nossa loja? Não, The Shop não. The Backward não. The Workshop Quarto. não. The Vai ser o Kitchen. quarto. The Shop. É, vai ser. The Room of Ethan. Se o Kaique não Não, for não, morto, eu não, quando. Igor. Pode parar de virar time. Ah, não, aqui. Aqui não. Entrava um monte. Ai. Vou dar um bye também, cadê? Vamos lá, Fernando, vamos se esconder juntos. Cadê você, Fernando? Nossa, peraí, calma. Olha o Ban Mil Grau. Ban Mil Grau. O grau Ban Mil. Nossa. O Lulo vai ser o primeiro a ser achado, com certeza. Quem? O fake Kaique. Quê? Eu tô num lugar até bom demais. Bye. Mano, eu encontrei isso na cagada e eu tô num lugar bom demais. Olha, tô expectando aqui o It. Mano, ele já tá em mim, velho. Ele já. Mano, ele tinha. Tá, ele tava em cima de mim. Ele não me viu. E eu não morri. Mano, Eu é vi, isso que eu mano. Tu falo. é o cara que tá atrás do livro?
Não, não tô atrás de livro. Eu me escondi em outro lugar na cagada e ele passou por cima de mim. Sabe aquela frecha lá entre o livro? Não no livro, mas sabe o computador? Não tem o lugar de baixo? Então não tem uma frecha assim na parede do negócio? Eu fiquei lá e eu não morri. Legal, nossa. Bruno, para de fechar ele. Tá. Fala aí, Fernando. Então, mano, encontrei aqui na casa. Eu tava ali no armário atrás dos livros. É, veio ele vir aqui. Eu tava aqui, olha, vem aqui. Não posso, ele já ele tá aqui. Caiu lá embaixo. Ele caiu lá embaixo, mano. Ele tentou vir pegar a gente. Conseguiu. Mano, eu tô vendo o Fernando aqui. É, expectando. Tá longe, vem aqui. Tá vendo um Fernando. Eu tava ali atrás daqueles livros. Ah. Beleza, vou botar um esconderijo, ok, Fernando? Eu já tô no meu outro esconderijo. O cara tá andando bem lento pra mim. Então, falta 2 minutos e 10. Bruno, não dá pra me ver, né? Onde é que eu tô? É, não dá mesmo. Eu voltei lá, eu tô lá no lobby. Olha, tem um cara ali. O cara caiu que nem pedra aqui. Então tem um cara ali na frente, parado. Vai, porque eu não tô conseguindo correr? Ele vai me pegar! Ah, Fernando, é o. Se não fosse o Fernando fake. Ah, não, essas pegadinhas aí, Fernando. Ele não consegue pular lá! Então. Nossa! Era a cópia do Fernando, era a cópia do Fernando, velho. Então, eu por isso eu não acreditei. Mano, antigamente eu achava que nessa ratoeira era um lugar bom. Caramba. Só tem uma moeda. Uma moeda aí. Com um R do Roblox antigamente. Então. Mano, eu tô vendo uma pessoa correndo ali. Já não. Só eu vi, vocês também estão vendo a pessoa correndo na visão do Crit. Eu tô vendo uma correndo perto da cadeira. Bem na cadeira ali. Agora eu tô subindo a escada. Sim, você sabia que esse quarto de Etchan é o carinha aí que o It tá, né? Sério? Sim. Olha, no violão. Vem aqui, ó. Vem aqui no shopping, ó, ali, ó. Nas pessoas. Ali, ó, o Etchan. É o quarto dele, isso aí. Tem um computador. Ah, tem mano, um quarto bonitinho. É, tem uma TV com um hackzinho, com um violão. Quando tem aquele negocinho lá, eu esqueci qual que é o nome dele, que é do Big Hero. Acho que é Big Hero, né? Operação Big Hero, né? É, isso exatamente. Antigamente eu gostava muito desse filme. Nossa! Atualmente nem assisto, cara. Nossa, a menina tava embaixo do cara. É, ficou famoso esse filme em 2016. 7, pelo 8, 6. Sim. Vamos mostrar. Eu vou lançar um 2. 2, 1. Aí, ô Fernando. Aí. Ai, ele tá aqui atrás de mim, mano. Eu tava perseguindo o outro. Olha, ficou o Bruno, eu e o Fernando em ordem certinha. Então? Sim. Mano, esse aqui ficou guardado no vídeo, cara. Ah, minha cópia é amigo de uma amizade. Também, pedi amizade também. Mim também. Não, é só pra mim ou parece todo mundo que pede amizade pra mim? Eita, vai travar em um de nós. Não, que bom. Quase que foi no Fer. Foi no Fer ou na cópia do Fer? Em mim, foi em mim, foi em mim. Quase foi em mim. Não, quase foi em mim, mano. Eu tava logo atrás dela. Ah, tá. Ai, mano. Fernando, eu pisei na bordinha. Aqui, ó. Tô aqui. Onde? Tá me vendo? Não. Vim pegar meus créditos. Ó, me segue. Eu tenho esconderijo todo mundo comigo. Ah, não, é só cópia. Ah, te encontrei. Aqui, olha, Bruno. Putz, você caiu? Uma coisa, não. Todo mundo conhece esse esconderijo, mas é um esconderijo muito bom, tá? Cadê você? Aqui em cima. Ah, próxima rodada, gente, eu vou me esconder com ele, gente. Meu Deus, eu não consegui. Vai! Eita. Isso. Vai, eita, tá, não consigo. Ai, socorro! Eu tenho que pular no botão e já vazar. Aqui, Kaique. Aqui, Bruno. Aqui o esconderijo. E aí?
Engraçado que eu... Engraçado que, tipo, eu fico pegando as moedas, sendo que, tipo, eu já tô com, tipo... Eu já comprei tudo da loja. Eu tô com 152, mas tô acumulando. Olha, eu tirei a... Esconderijo, bro, mano. Tipo, todo mundo conhece esse esconderijo. Mas se ele chegar aqui, é só a gente pular pra baixo. Olha, tipo, ele já... Ó, o primeiro lugar que essa pessoa tá, parece que tá tentando ir é voltar lá pro lobby. É, mas ó, quer ver aqui, ó, tá vindo aqui. Aí a gente pega ali, ó, Edlibla. O Fernando, ah, eu sei, eu já fui nesse lugar. Nossa. Porque aí que me apresentou. Tchau. Mano, ela, engraçado que o Witch, ele tá esperando vocês. Verdade. Ô, o Fernando, tá parado ali, o Fernando. Oi. Tu viu meu oi, mano? Uhum. Oi. Bruno, cadê a tua? Eu não tô mais te vendo. Ele foi dentro dessa... Nossa, sei lá. Ou dentro do fogão, nem vi direito. Deixa eu ver se eu consigo ver no máximo. Mano, eu tô na visão no máximo e eu não tô vendo o Bruno nem o Kaique. O quê? Que você fez, Fer? Eu deixei a visão no máximo, tô procurando as seis e não vejo. Ah, é porque eu tô em entre livros. Ah, não, é a cópia do Fer. É a cópia do Fer? É a cópia do Fer. Tá ali. É a cópia. Achei que fosse o Fer. Eu tô lá. Mano, é isso, o cara tá confundindo a gente. Kaique, eu tô aqui em cima, ó, quase aqui em cima dele. Uhum. Não, Bruno, aquele ali é minha cópia. Eu tô aqui em cima ainda. Mano, o cara tá enganando um monte de gente, cara. Sabe aquele negócio em cinza que tá em cima do fogão? Eu tô lá. Eu acho que eu tô vendo, Fer. Eu não sei se é ele, mas eu acho que é ele. Ó, vou dar um tchauzinho. Bem aqui na pontinha, hein, ó. Tá aí, que eu vou dar um tchauzinho. Vê se você vê. Bem aqui, ó. É o Fer. Eu vi o Fer. Eu vi o Fer. Tô pulando. Sim. Aqui, mano, a única forma de subir, de chegar aqui... Eu gosto desses esconderijos porque todo mundo conhece. Não é porque, tipo, é difícil. É, não é que ninguém conhece. Todo mundo conhece. O problema é que é difícil chegar. Não é? Tipo, aqui o cara teria que vir. O cara teria que subir lá em cima, ter sorte de cair aqui. E mesmo assim eu já podia driblar. Por um momento eu achei que eu ia sair da call. Sério? Ó, quando tá 10 segundos eu vou pular daqui. Entra no chão. Pra fazer bang jump. É impressão minha. Ou ela entrou no chão? Nossa. É, tudo bem? Ai, ela saiu! Socorro! Socorro! Ela pegou uma menina no último segundo! Vamos ver quem vai ser agora. Quer ver que vai ser o Fernando? Vai ser o Fernando. Quer ver que vai ser o Kaique? Mano, eu tô com 6% só de chance. Deixa eu ver. Tipo, Kaique Martins Souza, que deve estar com 100%. 100%. Mano, o Fernando é sempre exagerado, só tô com 7. Eu também. Eu também só tô com 7. Nós tá seguido. Tá eu, o Kaique e o Ban. Ele de novo. Nossa, mas não, tinha sido uma menina antes. Mas é o... Sim, mas foi ele, a menina e ele.
Aqui, eu tô aqui, foi mal. Eu tinha caído. Eita, eu tinha mal sem querer. Olha, vamos se esconder tem... junto. Vamos se esconder agora. Junto. Desce. O Kaique me apresentou esse esconderijo. Tem tudo a ver com o meu antigo nome. Ah, Fernando, uma vez... Nossa, pior que uma vez eu me escondi aí, cara, e eu fui achado, mano. Mas tá, se o Fernando tá indo, é pra nós três se ferrar, né, mano? Consegui já, eu já consegui. Consegui eu primeiro já. Mano, o Fernando, velho. O Fernando. Vai logo, Fer. Vai logo, Fer. Ô, oh, sinuca. Vai logo, Bruno. Fer, a gente tá aqui no cantinho. Ok. Mano, eu não consigo chegar aí. Tá, infelizmente nesse aqui não vai ter como a gente se esconder junto. Mas vamos ver, né? Vamos se esconder aqui, né? Mano, eu não consigo. Então vamos ficar aqui, Bruno. Vamos ficar aqui. Se a gente. Vamos ficar só expectando o It, velho. Vamos ficar só expectando ele. Mano, eu não consigo chegar aí. Meu pulo não é alto. Mano, o cara tá andando lento pra vocês também? O cara tá lento pra vocês também? Pera aí. Nossa, arranjei o cara tá um modo andando... de chegar aí. Tipo, o cara tá andando... Ah, não. Ó, o Fernando. O Fernando vai mostrar, gente. Meu Deus. Descobri como chegar aí. Putz, pior que eu nem lembro como é que saía daqui. Ah, não. Ele pegou outro caminho, Bruno. Ele pegou outro caminho. Ele tá indo atrás da outra pessoa. Deixa eu ver. Cadê você? Pera aí, deixa eu tentar achar o Fer. Aqui, Fer, a gente tá aqui, ó. Vem aqui. Ei! Eu vim aqui. Mano, tem muita gente aqui. Se ele encontra um, ele encontra todos. É todos por um. Verdade. Ô, mano, eu vim por esse caminho que ele tá? Então é perigoso. Gente, eu tirei meu Doggen Dog. Olha, se ele pular aí, ele chega onde a gente tá. Senão a gente só dribla, mano. Só dribla, só dá os... Ah, não. É, aqui é um labirinto, mano. Meu Deus, gente. Meu Deus, galera do céu. Ele vai pular, certeza. Ah, não, ele vai ir pro outro? Vai pro outro. Eu também. Agora vai pular. Ah, não. Ele vai pular. Ei, mano, o cara voltou, mano. Mentira. Vai pular? Oh. Fudeu. Corre. Corre, Bruno. Ele tá atrás da gente, Bruno. Mano. Ferrou. Como é que... Ferrou. Mano, não sai. Errou. Eu consegui driblar ele. Eu não consegui driblar ele, mano. Eu consegui driblar ele, cara. Mentira. Não morri, não. Mano, tipo, a galera, tipo, passou do meu lado. Não, na verdade, a galera viu, mano. Eu passei muito do ladinho dele, cara. Não. Nossa, eu pulei na cabeça do Bruno. Eu tentei driblar, só que não deu muito certo. Eu escapei por aí, ó. Exatamente por aí que eu escapei. Agora eu vou pro meu lugarzinho, ó. Nossa. Agora que não, tá não, que drible lindo, mano. Não, esse foi um drible lindo, mano. Tem outro esconderijo que o Kaique me mostrou, só que lá... Eu me esqueci como faz pra chegar. Como faz pra chegar ali mesmo, Kaique? Ah, é aí em cima. Aqui? Esse esconderijo também é muito bom, mano. É mesmo? Não, esse esconderijo foi o melhor que eu encontrei nesse mapa aqui. Aquele ali, mano, se a gente não... Se eu e o Bruno e você, no caso, você teve sorte... Se a gente não tivesse entrado lá, a gente teria sobrevivido. Se a gente tivesse pegado outro caminho, a gente conseguiria driblar. Não é? Aham. Uhum. Ah, é? Deixa eu... Aê, ganhei. Nossa! Eu ganhei por vocês dois. Eu ganhei por vocês dois.
A gente serviu de isca. Enquanto o Kaique fugia, a gente se sacrificava. Estamos? Sim. Ô, mano, a gente salvou o Kaique, porque o cara ia atrás do Kaique. Se eu e o Bruno não tivesse metido no meio, ele queria pegar o Kaique. O Bruno gritando, um gritão aqui, cara. Mano, agora que eu me lembrei, no último vídeo meu, eu esqueci de tirar aquelas últimas falas lá que a gente deu. Ah, mas acho que não deve ter dado problema. Eu acho que foi no último vídeo que eu postei que me bugou minha voz, ela, tipo, exatamente bugou minha voz. Como é que não bugue? Olha o Fernando tava andando escalando pra mim. Nossa, eu entrei na... Eu vou fechar o Bruno. Fechei o Bruno. Vou fechar o Fer. Ah, não deu. Ai. Aqui. Tamo aqui em cima. Meu Deus. Meu Deus. Obrigado, Kaique. Aê, consegui! Eu tô pulando na cabeça de geral, mano. Só sei isso. Eu vou me esconder naquele mesmo lugar lá que o Fer. Eu vou me esconder lá no mesmo lugar que o Fer indicou pra gente. Aí quando ele ficar perto, fica só dando tchauzinho, mano. Fica só dando tchauzinho. Né? Aqui, ó. Ele já vem na gente. Nossa, ele vai tentar. Imagina se a gente fosse com 5 Fer. Se a gente conseguir, nossa, a gente vai. Ô, Bruno, cadê você, Bruno? Vem aqui, Bruno. Ele tá. O Bruno. Nossa. Ah, tá vendo o Bruno pulando ainda? Não. Oi? Eu não. Eu tava vendo o Bruno. Que eu não vi. Cadê o Bruno? Tem um cara lá em cima, o KKC. Eu tava vendo ele, ele tava naquela caixa de papelão ali. Nossa, cadê o Bruno, mano? O Bruno tava aqui, mas ele sumiu. É, Bruno, cadê tu? Dá um... Oi? Ah, tá. Nossa. Um problema, mano, é que ele viu... Ah, tô vendo o Bruno. O problema, mano... Nossa, eu não vi ele. Ele tá vindo, hein, Fernando? Se ele pular... Ele vai pular, quer ver? Nossa! Não, ele não conseguiu vir! E eu fiquei aqui! O Fer saiu correndo, cara! Nossa, mano... Mano, não, eu... Não, no último momento que eu não... Isso é... Ixi, Maria... Dessa vez não foi o clone. Nem sei se o clone do Fer ainda tá aqui. Não, não tá mais. Nossa. Ó o Bruno aqui! Ó o Bruno! Eita, Bruno! Não, mano, as coisas de pavão dele caiu, mano, exatamente igual. Como se tivesse voando, cara. Não, foi tipo assim, no último segundo que, tipo, veio assim pra mim, E se eu ficar aqui e ele cai errado? Imagina ele cair de novo errado. Ele caiu. Ele deve ter visto alguém, ou outro alguém, ou ele caiu mesmo. Ô, gente, fala alguma coisa aí. Aí, ó. Não. Ô, mano. Sim. Eu ia tentar driblar ele. Eu até tinha uma estratégia. Só que não dá muito. Não, certo, tipo, né? Foi no último momento que veio assim, e se ele cair errado, eu continuo aqui. Foi tipo, de último momento.
Vai ficar vendo que eu ia errar de novo. Também me veio isso na minha cabeça. Eu ia fazer isso daí, Kaique, só que aí ele me viu. Não deu pra driblar. Nossa. Vamos lá. Acho que não, uma coisa que eu achei injusta aqui no, nesse jogo é que, tipo, por que o It pode correr mais rápido, velho? A gente não pode correr. Porque senão não seria justo. Eu também. Muito injusto isso. É? Verdade. Mas pegou no último segundo. Olha o tamanho da cabeça do cara. Eu me lembro quando eu e o Bruno no Messina brincavam de esconde-esconde, né, Bruno? Eu sempre era devagarinho, você sempre era o Flash correndo de... Verdade, mano. O Bruno, mano, o Bruno e o Breno, não. Os caras eram. Ah, não, de novo? Bruno, acho que tu se lembra. Terceiro ano, Timóteo. Corrida. O professor faltou de educação física e teve corrida. Timóteo em primeiro lugar, disparado. Bruno em segundo, eu em terceiro e Fabrício em quarto. Nossa, eu não... Deixa eu ver se eu lembro. Eu lembro de alguém que o nome era Timóteo, só que eu esqueci quem era. Aqui, olha, eu te esconderia de bom. Ah, eu lembro, agora eu lembro. Amigo do Fabrício. Mano, eu me lembro que naquela época era a época que o Clash Royale bombou. Porque eu me lembro que o Fabrício só sabia falar daquilo ali. Fica aí. Vocês não conseguiram ver. Quer que foi isso? Quer que foi isso, 2016 ou 2017? Acho 2017. Foi o ano que eu fiz aqueles vídeos lá do Observações Diárias, ó. Pra aquele outro meu canal lá. Tamo aqui na lâmpada. Você tem que fazer aquele negócio que... Quase que eu caí por causa do Fer, velho. Tipo, ai, nossa, que matou a menina zumbi. Matou a menina zumbi, meu Deus do céu. Ai, socorro, Bruno. É isso. Vai derrubar o Fer. Não se mexe. Mano. Não se mexe, Bruno. Não se mexe. Ai, caí. É, obrigado, Bruno. Obrigado. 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 Engraçado foi aquele vídeo. Engraçado foi aquele vídeo lá. Engraçado foi o vídeo lá que o Fer falou assim. Gravou assim, foi. Vó, tô gravando. Foi muito engraçado. Tipo, o vídeo só tem 14 segundos, até um shorts. Shorts! Não, mano, é que... Não, uma coisa. Muita gente pode dizer que meu vídeo é fake, mas não, minha avó tava realmente conversando comigo. Não, engraçado, tem a hora lá que o Fer fala, brigar. Gente, tudo... Vó, eu tô gravando. Obrigado. O Fernando foi muito engraçado. Obrigado. Eu sou português de Portugal. Vamos ver. Pelo menos um pouquinho de português de Portugal. Então tem que falar português, português misturado com italiano. Eu não sei porque eu tô falando espanhol. É engraçado que o Fer fala pra falar inglês, italiano, e ele tá falando espanhol. Bem? Me habla espanhol. Obrigado. Vó. Como uma pessoa
Não, uma coisa, como a pessoa disse, eu sou um meme ambulante. Eu sou um meme ambulante. Não, uma coisa que é meio engraçada que o YouTube inventou desse tipo stories. Engraçado que eles deram o nome de shorts, é shorts. Eu sei o motivo. Tradução de shorts para português é curto. Em inglês, shorts é curto. Ixi. Tem que ver. Espera, gente. Ele pode cair muitas vezes. Jerônimo, o cara tá sofrendo, mano. O Bruno caiu. Vai no checkpoint. Checkpoint nada, teleporte. Mano do céu. Você morreu, mano? Nossa, mano. Mano, eu vi o corpinho dele caindo. Eu não vi. Agora ele vai tentar pegar eu e o Fernando, que não vai dar certo. Quer ver que ele vai cair e passar direto? Certeza. Vai. Ah, o cara tá com medo de cair. Ih, o cara vai bem lentamente. Tá acabando o tempo também, então não tem problema. Vamos cair, como eu caí aqui feliz. Tô com frio, eu caí, engraçado. Ah, não, no último segundo, cara, ele me pegou. Ah, não, de novo esse cara do cabeção, mano. Ai, vai se ferrar esse cara do cabeção. Bom, vamos sobreviver mais uma rodada. Sobreviver não, vamos jogar mais uma rodada. E o Fer vai gravar um vídeo pro canal dele também, hein, galerinha. Ele vai gravar um vídeo pro canal dele também. Então, eu vou vou deixar o link aqui. Vocês viram meu tamanho? Não. Quase que foi o Fernando, cara. É minha cara. Ô Fer, tenta não sair desse jogo aqui. Ô Fer, a hora que você for começar seu vídeo, não, tenta não sair desse server aqui. Só ir lá pro Meet. Meet. Eu tô aqui. Eu tô aqui em cima. Ah, não? É. Ah, é. Aqui, eu vou me esconder naquele mesmo lugar lá que o Fernando me mostrou da última vez. Sabe aqui? Aqui! Ó, vem aqui, pula aqui na portinha. Pode cair. Vou segurar pra ele não se machucar de queda. Nossa, eu só vi o Bruno caindo. Vem aqui, meu Deus, ó, não vai dar tempo de eu me esconder. Fica aqui atrás. Aí é só expectar ele tentando procurar. Ô, mano. O Bruno, ele fica, tipo, totalmente perdido se eu não tô perto. Não é? Tipo, bom, eu tava esperando ele. Fernando, cadê você? Como não deu tempo de esconder, eu tô vendo ele e... Ah, é o cara que anda lento, né? É o cara que anda freando. É o cara que anda ele freando. Bruno, vai. Faz a dancinha, faz. Faz a notinha. Vem comigo. Tá mexendo. Nossa, eu tô a 700 de distância dele. Agora eu tô com... de 700 de novo. Ah. Uau. Eu tenho 1.360 créditos. O tal diz é só com Robux, tá, mano? Mano, esse cara... Não, como é que o cara consegue fazer isso? O cara anda devagar, mano. Ele anda freando. Ah, é fácil. Olha aí, Bruno. Eu tô andando freando, ó. Pera aí, rapidinho. Não, Fer. Mas não é andar, tipo, lento. É, tipo, andar... Ele tá correndo o máximo, igual a gente. Só que, tipo, ele anda lento, cara. Tipo, agora ele não pegou o cara. Olha como eu tô andando lento, Bruno. O Bruno que sabe, eu acho. É que é o Naruto? Andando pra trás, Bruno. Vai, vamos andar pra trás.
Anda pra frente, anda pra trás. Anda pra frente, anda pra trás. Anda pra frente, anda pra trás. É que mano, nem o, Fer, é, o Bruno não tava no vídeo, mas teve um vídeo lá, acho que foi o penúltimo vídeo, vídeo que o Fernando falou, eu tô andando sem andar. Eu tava escorregando no chão, mano. Mano, ele desistiu de pegar. Ele desistiu de pegar o Naruto. Vamos chamar esse carinha aí de Naruto. Vou chamar ele de... Ele tá 200 de mim. Tá 200. Ele tá 600 da gente. Agora tá 100 e... Agora tá 130 e poucos. Mano, tá quase batendo 700. Vou fazer... Não abri o Discord sem querer. Ah, Bruno, seu áudio ficou baixo do nada pra mim? Não, pra mim tá beleza. O que eu... Aê, descobri, eu tinha tirado o alto-falante. Deixa eu digitar no chat, né, meu? A minha foi, né? A minha foi. Deixa eu ver a minha. A minha foi? Meu Deus! Conseguindo... O meu chat sumiu, cara. Aí, apareceu. O meu também. Agora só falta o Bruno. Pera aí, vou pegar meu PC, já volto. Meu PC que ainda é Windows 6.